virou bagunça. Porque a gente vê cada aberração, os pastores falando cada coisa maluca, falando que não tem arrebatamento, falando que não tem dinheiro, falando que não tem inferno, falando que não tem dinheiro, homossexual, tá errado, vai casar com outro, vai pegar outro, Davi teve um monte de gente, Salomão teve 700 mulheres, irmãos, a gente fica horrorizado, quem está entendendo, diga amém. Então a gente não pode abrir mão dessa oportunidade, né, pastor? Senti tua falta semana passada. Estava doido para apertar sua mão e dar uma sacudida assim, pentecostal. Hoje até que eu posso dar uns pulinhos aqui, mas semana passada o meu médico ele disse que para maneirar um pouquinho, apesar que ele liberou, né? Mas seguro morreu de. Morreu de velho, então. Mas é igual a foto do João, eu fico sem medo lá. Depois de pegar, jogaram lá no tonel de óleo fervendo, colocaram na ilha vulcânica, maltrataram o velhinho e ele dizendo: olha, filhinhos, amai-vos uns aos outros, filhinhos, cuidai para que não seja levado aos ídolos. Com 100 anos de idade ele estava pregando. Então a gente quer dar fruto para Jesus. Quem quer dar fruto para Jesus? Então nós vamos pedir a oferta da obra de Deus, amém? Pode bater palma para Jesus. Aleluia. Você trouxe o seu voto, né? Prepara na sua mão o seu voto. Nós vamos já consagrar o voto para a gente entrar na mensagem, né, pastor Pedro? Né? Pede a oferta, já entra na mensagem. Está aqui a cartinha quase que me fez perder a hora, mas eu me lembrei dos meus tempos de moto. Aí eu pensei uma coisa, quando era no mundo eu não tinha medo de moto, agora eu sou crente por ter medo de moto. Quantas vezes encarei aquela Avenida Brasil, Ponte, o Satanás A4, quem está entendendo, diga aí. Agora ficar com medinho de pegar a moto, não faz nem sentido, né? Vamos lá, fica de pé você que já pegou o envelope. Né? Glória a Deus. Faz nem sentido ficar com medinho de moto. Ai, estou com medo. Ai, estou caindo. Ai, peraí. Jesus é bom. Quer oração especial? Quer oração especial? Quer? Então já vai ver agora. Vamos lá. Quem já pegou o envelope? Não está lá depois, então eu pego aqui. Qual é o que eu quero para hoje? Que mais não, está muito passado. O que eu fiz está lá dentro depois, então já pego aqui. Oi, fala. Fiquei mais novo do ano passado. É, fez aniversário? Então vamos orar. Vamos orar. Sinto muita oração. Ricardo. Irmão Ricardo fez aniversário. Então vamos apresentar também o irmão Ricardo, que fez mais uma primavera, semana passada, e Deus está dando vitória para ele. Tirou da CPI, né, Ricardo? Ele já me contou o testemunho. Então vamos orar, já está de joelho aqui. E você que tem alguém para apresentar da sua família, né? Que está problemático, tem vício, né? Todo mundo tem problema, né? Mas tem coisas que são mais perigosas, né? E exigem uma atitude, né? De fé. Então você que já está com o seu envelope, levante e vamos orar agora, vamos clamar, vamos abençoar o meu carro, vamos clamar e vamos pedir para Jesus ele prosperar esse trabalho, né? Abençoar o pastor dessa igreja. Para que tudo corra segundo o curso da obra de Deus. Vamos orar. Todos dando glória, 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 glória. Oh, aleluia. Vai orando, igreja. Oh, aleluia, Senhor. Senhor, eis aí o teu servo, guarda. O Senhor venha multiplicar, meu Deus, a bênção, a porção dobrada sobre a vida do teu servo. Venha multiplicar os anos de vida nessa terra. Abençoa, Pai, a obra que o Senhor confiou nas suas mãos. Guarda, Senhor, a nossa saída, a nossa entrada, a nossa casa, o nosso lar, a nossa família, as nossas finanças, que são muitas vezes atacadas, mas o diabo já caiu. Sabemos, Senhor, que o devorador ele já caiu. O vulcão, a Augusta, o Senhor já jogou por terra, Senhor. Em nome de Jesus, tudo isso, Pai. É prova que o Senhor está nessa igreja. Quando nós vemos o gigante tombar, é sinal que o Senhor colocou na nossa mão a pedra que os edificadores rejeitaram. Mas essa pedra é Jesus.
lançaram toda a idolatria por terra para a glória de Deus, e o diabo já foi vencido pelo poder do sangue poderosa do nosso Salvador. Todos digam graças a Deus. Coloque dentro da sala, cantando com um sorriso nos dentes. Quem oferta com alegria lá no céu brilhará, lá no céu brilhará, lá no céu brilhará. Quem oferta lá no céu, mas vive Deus, e o nosso Deus, ó Senhor, abençoa. Filhos da ira,
como os outros também. Mas Deus, que é riquíssimo em misericórdia, pelo seu muito amor com que nos amou, estando nós ainda mortos em nossas ofensas, nos vivificou juntamente com Cristo. Pela graça sois salvos. Amém? Levante a Bíblia. Canta comigo. Em tuas mãos, Senhor, eu me coloco agora. Fala comigo nesta hora, porque meu coração anseia ouvir sua voz. Aleluia! Fala comigo. Fala comigo agora, Senhor. Fala comigo agora, Senhor. Fala comigo nesta hora, porque meu coração anseia ouvir sua voz. Meu Deus! Espírito Santo, a palavra vem de Deus para nós aqui nesta noite. O Senhor conhece, meu Deus, a vida de cada um aqui nesta noite. O Senhor revela o profundo, oculto, escondido. O Senhor conhece as profundezas da alma. Tragamos, Senhor, a nossa vida em destaque na presença de Deus esta noite, como sacrifício vivo, santo e agradável, que é o nosso culto, Pai, em nome de Jesus. Amém. Podemos sentar? Não se esqueça de glorificar. Isso, não se esqueça de glorificar. Como nós já fizemos essa introdução, a palavra é uma palavra de soteriologia, quer dizer, palavra de salvação. O crente, mesmo ele já tendo experiência com Deus, já tendo passado situações no ministério, eu, por exemplo, já dirigi várias igrejas, né? Já passei por várias situações, já conheci irmãos que me ajudaram, já conheci irmãos que procuraram me destruir, tem tudo isso dentro da igreja. Então, irmãos, a gente percebe que a nossa caminhada no Evangelho, ela não é tão somente de flores, de rosas perfumadas, cheirosas, né? Mas também tem os espinhos. E nós precisamos entender que nós não podemos voltar atrás, mesmo que o diabo se levante com todo o seu exército. Nós precisamos avançar, precisamos seguir adiante, mesmo que um gigante esteja na nossa frente. É como nós havíamos comentado, né? A gente derruba um gigante cai, a gente corta a cabeça do gigante e daqui a pouco aparece o irmão dele para querermos destruir, para querermos desafiar. Mas a vida do crente é uma vida de batalhas. Quando nós pegamos o Antigo Testamento, o livro de 1 Reis, né? O livro de 1 Reis, nós vemos as batalhas do Senhor, né? Os reis de Israel, todos eles eram atribulados, né? Todos eles tinham problema, acontecia, né? Muitos eram servos de Deus, mas isso também impedia que eles também tivessem seus momentos de fraqueza. Assim como nós hoje, a Igreja do Senhor, nós caminhamos avante sabendo que nós somos vencedores, mas existem os momentos de fraqueza, e é justamente aí que nós devemos nos lembrar da onde Deus nos tirou, como nós vivíamos no passado e da maneira que nós vivemos agora, porque o mundo, ele vai sempre trazer à memória aquilo que nós fazíamos no passado que desagradava a Deus. Mas quando nós trazemos à memória aquilo que nos traz esperança, nós vemos que Deus, ele nos tirou de um lamaçal e nos colocou na sua presença para sermos servos de Deus, para que possamos dar o testemunho de Deus
para que possamos anunciar a salvação no mundo de trevas que nós vivemos. Glória a Deus. Porque Deus, ele nos tirou do mundo de trevas e colocou na sua presença, num lugar onde há a firmeza, a segurança, a rocha, que é o nosso Jesus, o nosso Mestre Salvador Jesus Cristo. Posso glorificar a Deus, queridos? E vós vivificou, quer dizer, ele nos trouxe vida. O Espírito Santo, ele nos vivificou. Lá em João capítulo 10, o Senhor Jesus diz que o diabo, ele veio para fazer o quê? Para roubar, matar e destruir. Mas eu vim para que tenhais vida e vida com abundância. Quer dizer, a vida que o Senhor Jesus, ele nos concede, é uma vida plena, é uma vida que não acaba nunca, é uma vida que o Senhor garantiu, que aquele que crê em Cristo, ainda que morra, viverá. Ninguém pode arrancar a planta que o Senhor semeou, regou e cuidou. Jesus, ele é comparado a uma videira. Lá em João capítulo 15, versículo 5, o Senhor Jesus, ele diz: olha, eu sou a videira verdadeira e vós sois os ramos enxertados nela. Glória a Deus. Nós estamos ligados à verdadeira árvore. Lá em Isaías capítulo 61, a Bíblia também diz que nós somos transformados em carvalhos de justiça, plantação do Senhor, para que o seu nome seja glorificado. Aleluia! Aleluia! O nome de Deus é glorificado porque nós somos carvalhos de justiça. Aleluia! É uma árvore, irmãos, que a madeira é uma madeira resistente. É uma madeira forte. É uma árvore poderosa, é uma árvore imponente. E quando ela é plantada, ela se estabelece no lugar onde ela foi plantada. Lá no Salmo de número 1, a palavra de Deus diz, né? Bem-aventurado o varão que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores, antes o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite, pois será como árvore plantada junto a ribeiros de água, cujas folhas não caem, e tudo quanto fizer prosperará. Promessa de Deus é prosperar. Mas o nosso passado foi um passado de dores, um passado de lágrimas, um passado de espanto. O medo tomava conta, tudo tirava a nossa alma do sério. Uma perseguição, uma provocação, um perigo, uma enfermidade, que todos nós somos propensos a isso, né? Nós estamos debaixo do céu, estamos debaixo do sol, e a igreja diz que tudo acontece, tanto para o ímpio quanto para o justo, né? O Salmo de número 23 diz: o Senhor é meu pastor, vírgula, nada me faltará. A gente fala e nada, está errado, é vírgula, nada me faltará. Não vai faltar a bênção, mas também não vai faltar a luta. Quem está entendendo? Então vamos colocar uma vírgula aí, porque o que está na Bíblia é vírgula. Diz-se e uma conjunção aditiva. A pessoa acha que não vai faltar dinheiro, não vai faltar saúde, não vai faltar, né, irmãos, mas muitas vezes nós precisamos passar pelo vale. Por isso que o salmista, ele continua, né? Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. Então nós sabemos, irmãos, de onde nós fomos tirados. O crente, ele não é bobo, né? O crente não é nenhum mestre, o crente não é nenhum ignorante. O povo do mundo acha que é sabido, é inteligente, é sábio. Os crentes são tudo bobão, bobão não. O que eles estão comendo, nós já comimos no passado. E nós já vomitamos toda aquela imundice. Nós já voltamos para fora. E nós não queremos voltar atrás, queremos seguir avante, cada vez mais nos santificar na presença de Deus. E é difícil a gente ouvir um pastor dizer que uma vez salvo, salvo para sempre, como se a pessoa não tivesse compromisso,
como se os conselhos que o apóstolo Paulo ele dava às igrejas, né, às sete igrejas que ele redigiu as cartas, né, Paulo dizia que a igreja tinha que manter sempre na memória aquilo que Deus operou, para não esquecer, não é verdade? Para não esquecer de onde nós fomos tirados. Porque se o crente voltar ao lamaçal, como a porca lavada, né, ela volta para o despojador de lama, e o cão ele volta de novo a comer o vômito, coisa nojenta, né? Da mesma maneira, a pessoa que aceitou a Jesus agora está seguindo o caminho e pensa em voltar atrás. Não há nenhuma vantagem nisso. Segundo o curso desse mundo, segundo o príncipe das potestades do ar, do espírito que agora opera nos filhos da desobediência. Então existe crente que é desobediente. Existe crente que, ao invés de ser filho de Deus, ele é chamado pelo apóstolo Paulo como filho da desobediência. Quer dizer, não quer obedecer. Acha que não tem compromisso, acha que faz o que quer, o que dá na telha, e ninguém me manda, quem manda aqui sou eu, e não sei o quê, e sobe lá no cima do tijolo e começa a vociferar contra o Evangelho. Mas o Evangelho, irmãos, é o poder de Deus para a salvação. É claro que nós queremos ver maravilhas, queremos ver o capeta beirando, claro, queremos ver a pessoa vomitando câncer, claro, queremos ver sinais. Que tudo isso é a prova que a igreja, verdadeiramente, ela está obedecendo, porque o próprio Senhor disse, olha, aqueles que creem farão obras maiores a mim. Em meu nome expulsarão os demônios. Não é verdade? Ide por todo mundo pregar o evangelho a toda criatura. Aquele que crê e for batizado será salvo. E esses sinais seguirão aos que creem. Então não vem com essa conversa, o pastor da internet, que Jesus só quer o coração e que uma vez salvo, salvo para sempre. Não. Se você desobedecer, você cai a graça. O apóstolo Paulo, ele não teria alertado a igreja de Éfeso para o povo não voltar de onde foi tirado, se não houvesse esse período. Quem está entendendo, igreja? Então, só aqui, irmãos, a gente já lançou por terra essa questão de uma vez salvo, salvo para sempre. Só que a gente já lançou por terra. Se existe esse período, o apóstolo Paulo está alertando da potestade do ar, da onde nós fomos tirados. Quem é a potestade do ar? São os demônios que influenciam, que levam a pessoa para o vício, né? Leva para as drogas. Como as drogas têm destruído as almas em todas as partes do mundo, essa porcaria de droga, destruindo, qual é a vantagem? Ah, mas é, eu fico numa boa. Irmão, tudo isso aí eu já passei, já vi, sei como é que é. Então não vem com esse negócio de dizer que fica numa boa, que você não fica na boa, coisa nenhuma. O diabo está te enganando. Você fica numa boa é quando o Espírito Santo te enche. Quem vai entender? Fica numa boa. Na vida do teu povo, em nome de Jesus. Amém? Podemos sentar e as palmas glorificam a Jesus. Revela-me, Senhor. Ninguém ficou ofendido, não. Irmão, deve estar pegando para mim, eu já sou crente. Irmão, quando
você já começa a dizer que já é crente, que não precisa disso, que não precisa ouvir isso, é sinal que já caiu no sábado. Eu estou sempre comendo desse maná e eu não enjoo dele. Eu sempre quero mais. Eu quero estar sempre aceitando a Jesus. Todo dia, Jesus, eu te aceito. Se eu pudesse, toda vez que um pastor fizer sua vida, eu vim na frente, te aceito. Bate palmas da glória a Deus. Irmãos, eu quero orar aqui por duas pessoas. O Espírito de Deus, ele revela que essas duas pessoas, você tem sentido fortes dores no seu ombro, principalmente do lado esquerdo aqui, ó. Quero orar para essas duas pessoas. Levanta a mão. Pode ser do lado que doía, porque Jesus quer curar essas duas pessoas. Cadê essas duas pessoas? A dor é do lado esquerdo desse ombro. São duas pessoas. Cadê? Glória a Deus. Vem. A igreja bate palma em meu livro. Está faltando mais um que não levantou a mão. Glória a Deus. Cadê a outra pessoa? Era duas que o Espírito Santo me deu. Cadê a outra pessoa? Quando ela chegar aqui, eu quero que você levante a mão. Cadê essa pessoa? Aleluia, Jesus. Do lado esquerdo, onde doía. Era desse lado mesmo? É? É mesmo? É. Cadê? Levanta o braço do lado que doía, que você vai ver que subiu a dor. Isso. Pode levantar mesmo. A minha fé é muito grande. E aí, cadê a dor? Glória a Deus. Pode bater palmas na glória. Pode pegar. Tá curado. Cadê a outra pessoa? Vai ficar com esse dodói ali no esquerdo. Eu quero orar para uma pessoa, o Espírito Santo, que não se engana, ele revela que você sente muitas vezes tontura quando você está na rua. De repente você levanta a cabeça assim, você vê tudo rodando, um monte de estrelinha assim, ó. Eu quero orar por essa pessoa. Você também sente isso? Bota a mão na cabeça. Cadê ela, professor? Quer a bênção? Quer a vitória? Conto de 1 até 3. É 1. Você sente tontura. E de repente você vê tudo rodar assim, um monte de estrelinha assim. Cadê essa pessoa? Quer a bênção? Ela está recebendo a cura dela. A outra pessoa não levantou a mão. Quer a vitória? Conto de 1 até 3. É 1. Quer a bênção? É 2. Quer a vitória? Eu não insisto. É 3. Bate palma e dá glória a Deus. Ele revela para uma pessoa que você tem travado uma luta espiritual quando você dorme. Às vezes você acorda assustado. Quem é essa pessoa? Vem. A igreja bate palma e glória a Deus. Isso aí, velho. Em nome de Jesus. Aleluia. Toda inveja está repreendida. A igreja bate palma e dá glória. Pessoa, o Espírito de Deus, ele faz saber que você está urinando sangue. Cadê essa pessoa? Você está urinando sangue. Você está vendo ali a sua urina com uma cor escura. Meu Deus. É sangue que você está urinando. Deus vai curar você de uma infecção na sua bexiga. Cadê essa pessoa? Venha, Jesus vai te curar hoje. Vai lá, pessoal. Em nome de Jesus, eu repreendo todo tipo de doença. Pode ir ao médico, tá bom? Pode ir ao médico. Aqui é uma pessoa, o Espírito de Deus, ele me faz saber que você sente bem aqui, ó. Olha pra cá.